É, vai ser A. A, A. Pô, A, caralho. It's A. Cuidado aí, ao teu lado direito. Ao teu lado direito. Vai pro A. Vai pro A, paneleiro de merda, russo. Não pro A, capa. Filha da puta. Ih, já morri. Fala inglês, meu. Motherfucking Russian, you don't understand Portuguese? Portuguese! Oh. We have lost. Ah, fuck. Yeah. Oh! Da russa a bilhete. Oh puto. Oh puto. Oh, eu tinha morto o gajo do Pito. Ai. Da russa a bilhete. Ai, Beatriz, caralho! Oh puto. Oh, eu tinha morto o gajo do Pito. E então, meu, tu estás todo maluco. Ai, Beatriz, caralho! Quer dizer, não aceitas as gajas de 20 anos no Facebook? Top mid. Vamos fazer o B, squad. Long. Ok. Estamos a perder o B. One pit, help. Ai, snap. Me snipado. Open yet. Oi, alguém me salvou. Good save. Já fomos pro caralho. Merda de bug, meu. Muda de ar. Oh. Eles estão dentro do moinho. Foda-se! Variar. Oh shit. Ok, isto. Tumba! Boa, meu! Foda-se, short! E estes gajos não jogam. Já estamos a perder o A. Oh, já estás a perder o A? Então, eu vou matar o gajo do Pete, a Via mete-se à frente e leva a cachumbada mesmo nas costas. Ok, estou dentro do moinho. Olha para isto, meu. Ei, mestre Ué, man, que assim eles não te acertam. Não é, não é o cursor, é o. Não sei, deve ser. Jesus Christ. Vê se tu és paneleiro, não é? Nah. Easy peasy. I'm the one, I'm the one. Ei, é sério, I'm the one, the two, the three, the four. Right in the kisser! I can fix your wounds! Oh, mais jogo perdido, vou de arranca. Calma, tá 2-2. Não importa, é já de arranca. De arranca, olha. Tô, olha. Quem é? É a tua prima de 4 ou oh, olha, o Léo disse-me. Quem é? Tu não tens o meu número, meu. Oh, o Léo disse-me, pera, esquece o telemóvel. Ok. O Léo disse-me que devias ligar, só que como é óbvio não ligaste puxota nenhuma. Não é isso. Sei. Então aí como é que é? Não há festa, mas podes vir mesmo. Vou balhar. Stop mid. Short! Stop mid. Bora aqui, podes aguentar o B. What are you doing? O que é que vai passar? Balhete! Man. Aqui na NAS é. Ai, balhete! Fica cá dentro do muito, pá! Porto aberto, bué da gelo, drogas e pronto! Mid! Tá aqui, estão aqui gajar! Do lado de fora do muito! Pois eu sei, por isso é que eu estou dizendo, fica dentro do muito! Man, há sítio para ficar! Tá bem, claro! Agora não tens, então não tens! Suficiente! Claro! É puto, o apartamento ia ser alugado, já não vai. Ya. Tentar o B. Oh, que porri. Oh puto, a cena. Aí, short.
A cena é também não ficar na merda. Mas é assim, sítio para ficar tu tens, de certeza. No máximo, no mínimo dos mínimos, que mesmo assim é muito difícil, ficas a dormir no estúdio ou assim, com arranjo um colchão para tu ficares. Um colchão para coitado. É pô, precisas de dinheiro para o dia da passagem de ano. Mais nada. Ai balheta, ai balheta. Não há nada feito. Mas traz só Just Because. O que sobrar não gastas. I'm looking at a machine gun. Está-se na rua, né? É puto. Estou atrás. Sim, sim, isso é tudo aberto. É céu aberto. Não, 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 não. É puto. Há dois anos houve a sorte de haver Drum and Bass. Foi como há dois anos houve Drum and Bass, que foi como salvou a bro. Xiii, Drum and Bass, meu. Se não, eu tinha morto. Oh, yes. Drum. Ok, melhor que Drum and Bass. Drama pronto, and Bass. É assim, tens Tecno de certeza, tens... Tecno, tens, tens. Tens Tecno de certeza. Vens para amanhã. Aqui gajo, está aqui gajo! Jesus Christ, though! That's it! Ai, Jesus fucking Christ, though! Preciso de um ilzinho! Nice, nice! Exatamente! Okay. Short! Vou mudar de classe! Tá bem! Fala com o Leo! Só para ver o que fala é que está! Vou dar solto! Ainda não sabe! Do it! Não! It's shotgun opa, time, eu bitches! Eu não vou ver se tiver aqui. Oh shit! Fala com ele lá, Vita. Como é que está? Pronto. Trench gun. Assim tipo a ficarem. Gypsies, zero. Não falta nada. E a paz. What are you doing? I'm sorry, I was on the phone, but I still pulled off two motherfucking headshots, oh man, oh man. Hey, Russian motherfucker, drop me scout, please. What? No money? Yeah. Drop me a scout, okay, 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 I do it, I do it. Hey, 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 leave us alone. Thank you. Short! Short! Oh no, it's my no, team. Nobody B! It's B! It's B! Get me the A! Get me it's the B. A! Smoke B? It's B! La la la! Opa, foda-se! Puta que te pariu! Estão fora, na caixa. Já o mataste. Foi, ao fim de meia hora. Vê a porta. Bom blong, bom blong! Que do jump side, shot, side. Puto! Bomb site. Tá pegado. Foda-se. Last long, oh, last tá pegado. Tá pegado. Go ballet, go ballet. Long. Ah, fogo, acho que tá uma caralho. Shit. Quem é que tá vivo? Eu. No kit. No kit, ballet. Oh puto. Como é que. Como? Smoke. Whatever. Foda-se! Oh puto, ele tá a 15 de vida! Ai! Oh mas! O que é que se passou aqui? Ok. Glock knife, mid, fast e rank. Ok? Yeah. Merda. Estás onde? Estás no B, no A? Estou no B, já estou no B. Atrás de ti, atrás de ti. Ai, mulher! Ai, banheiro! Não vai tudo, oh meu Deus! Oh, T-spawn! Não vai tudo, ah! Suck! Isso! Revive me, you bitch! You fucking Indian! What? Como é que eu morri? Não sei, mas apanhei um tiro de tanque pela face. Short, short! Oh, eu vou sair deste short! Calma! Isso, vem bem, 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 é o quê, o quê? Agora estou cá para o A.
Olha o Lower Tunnel, Lower Tunnel, please. Medic! Mais um B. Estava um B. Xiii, fui tão burro. Medic! B and mid, why nobody fucking B? Balhete! Balhete! Fuck this! I go AFK! I go AFK! Não, meu, o gajo está a jogar. Bem, este gajo joga um cacado. Puta-se, meu, não sei porque não consigo ser sniper com esta shotgun. Como é que eu falho estes tiros, mano? Foda-se. Ganhámos? Ganhámos, puto. Deve ter ganho. E ah, puto, olha, vai ver o scoreboard. Sou verdade. Eu dei defuse. Deste defuse? Ganhaste. Juiz. What? Ui. Ah, como é que eu não matei o gajo? A sério. Eu matei o porto, não preocupes. Foda-se. Já estava a soro, meu. Tesão! Deste-me tesão agora, mano. That's what you did. Yellow, go mid, please. Check mid, please. That's what she said! Vai. Para amanhã ter muito para despejar no dentista. Boost! Dá um boost, gordo! Get me the A! Get me the A! Já sabe, quanto, já. Get me the A! No, dude, how did you let no him fuck? Get me something! I don't care, get me something! Ai, cara. Eu já estou a olhar para mim, queres ver? Eu vou sacar cheats, mano. Fuck! Eu vou mesmo, meu. Get vão ser me daqueles que eles nem vão piar. Levam um headshot pela cabeça. Da piloca. We have taken objective butter. What? Ai, como é que o gajo não morreu? Foda-se! Merda de tanque, caralho! Eu nunca tinha jogado aqui, mas isto é tipo. Foda-se. Yeah, pânico. Yeah. Who the fuck smoked me? Motherfucker! Pânico de disco. Short along, what? Os tanques deles no B. Oh meu, foda-se. Estou no A agora. Vou tentar. Vai fazer o que eu disse! Oh shit. Vai fazer o que eu disse! Pois estão. Estão ali snipers. Estão ali snipers. Oh! Oh! Tu viste onde é que foi o tiro, meu? Preciso de medic. Give me the B! Give me the B! Spawnar em mim. Ah, tenta spawnar em mim. Kick me! Estou a tentar chegar aqui a uma posição para foder os tanques, mas... Like a ninja. Like a shadow in the night. Oh. Ah, like a shadow in the night, I got headshot. Ai, é sério, como é que é possível? Kick me, balhete. Ai, balhete. Oh, harmonica shred. É agora. É agora que eu vou dominar. Look at my horse. My horse is amazing. Why you can do this? Oh, la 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 la. Going gay. They're going gay. Watch out. AW. Yeah. Watch out, bitch. Vocês vão vá. Motherfucker. Ah, ah, este gajo. É sério. What are you doing, Ballet? Fuck. Onde é que eles estão? Estão a tentar ir para o ar. Para que eu tenho um cavalinho. Eles entram tão bem, mano. Está tudo aí para ter um Ezar, mano. What the fuck? Ah! Cavalry incoming. Olha para o chat, olha para o chat. Where are the enemies? Foda-se. Palhaço no chat. Medic! Ai, caralho! Ah, calé! Toma. Manos, quando levar bano por mandar, ofereçam-me CS noutra coisa, certo?
Eu ofereço-te, é um PC novo, foda-se. Bora. Eu queria. Ah! Oh shit! Já está pegado. Já estás a soro, mano. Oi, eles têm um sentry. Vinguei-te. Ai, malher. Não sei, não vai na mão. Não puxo B. Fuck you, bitch! Oh, cigano do caralho. Oh, estava ali um gajo acampado. Oh, give me some health, give me some health. Alguém vai ver a mim. Ih, foda. I will murder you while you sleep, you fucking medic. Give me some health. I'm wounded, medic. Tugarino. You bitch. Entra, dá-lhe. Não fiques parado. Ei, está tudo bem. Estou a seguir a smoke, já lá está. Não estou a perceber nada. Eba. Eu é que não estou a perceber nada. We are losing objective apples. Jesus Christ, this is a panic. Oh, there's a bitch incoming. We have lost objective bottom. Uh-huh. Oh, bitch. Nada, tá. Ah, filho da puta, idosa vietnamita, cabra de merda. Hijo de puta. Kick me. No. Kick me. Sí. Before anyone else, kick me. Kick me. Olha um beijo. Oh, calma, caralho. Passaste-me, caralho. Passaste-me, rank. Foda-se. Vamos embora. Siga. Anda para mim. Atrás de ti. Ah! Atrás nós. Safei. Long, full long. Oi, short. Anda, corre. Não, três short, caralho. Anda, caralho. Caralho, vai tu. Foda-se. Anda, granadas. Run. Short. Bitches! Estão dois a olhar para o long. Peguei-os a todos. Onde é que tu estás? Não sei! Estou aqui a aguentar um ataque de 3 ou 4 gajos atrás de mim! Short. Estou aí contigo! Long. Ah, ok! Cuidado, eles estão vivos por todos. Everywhere! E tens um no B. Eles estão vivos por todo lado. Ok. Toma. Bem, calma, cuidado, acho que há lá outra, há lá outra. Vamos recuar, estamos aqui a fazer nada. Eu disse. Olha um cavalo! Quem me dera. Realmente não estamos aqui a fazer nada, foda-se. Não sei como é que aguentámos isto. Foda-se. Eu fiz deploy em ti que era para te ajudar, sabe? Opa, não sei como é que aguentámos isto. Traz-nos! Para eu vim. Eu vou me suicidar. Foda-se! Vamos para o meio. Ai, avião! Avião, já foste. Fuck. Yep. Merda de avião. Bem, vou tentar defender aqui o arco. Snow, don't. Yeah. Estou a ser snipado. You're retarded. It's maybe sight. Snow. Go, you can snipe everyone. Só se vê porque está toda a gente a Nazaré em direto a gravar os da Gift. Very nice. Os da Gift são hoje ou são amanhã? Hoje. Vão ser agora? Ótimo, ainda bem que não estou lá em baixo. E eu? Sei, olha, e planos para a passagem de ano tens? Eu? É tenho. Ir lá para baixo e embebedar-te? Tenho cá pessoal. Tenho cá pessoal do meu mestrado. Olha o bolso. Tanques lá! Assim, peraí, 11! Ah, tanques no ar! Assim disseste isso. Tanques no ar! Assim disseste isso. Então, amanhã já tenho jantar, já vou tipo para a má vida. We're still playing at counter terrorist. What the hell, man, kill me. E sábado então, pá, desgraça. Pode ser que eu te veja lá embaixo. Yeah. Tem pouca gente, estás a ver? Eu é que não tenho planos absolutamente nenhum. Pá, tens o meu número, se quiseres há sempre vida para ti. obrigado. Temos uma carrada de vodkas, whiskies, runs. Oh! Está tudo comprado. Eu gostava era de ser riquinho e de ter uma casinha alugada ali à beira-mar.
Opa, eu por acaso vou para a casa de um amigo meu que conhece cá, que tem cá a casa. É lá em baixo. Então vamos fazer os jantares aí. E provavelmente 31 pão fica lá. Se dormir é lá. Ei, vamos capturar o A, caralho. Vamos capturar o A. Yeah. Matei. Primeira pessoa humilde de CS a aparecer. Foda-se, anda V7, man. Aliás, isso não é um V7, isso é um V9. Ah, reload! WTF, bro? V5. Mas, yeah, we got the A! Got him! Tens um Ledger. O gajo vai-te comer o cu. Toma, não me para a boca. Que estão a disparar, meu? Estão do C, estão a ouvir do C. Yeah. Acho que eu estou aqui com a salsa de shotgun 1 a 1 quando eles aparecem. Yeah. Meto ali. Espera. Oh. Mas isto não vai resultar muito tempo. Ah, que legal. Tem das caçadeiras que eu já dei muito cara a 1. Boa. Era o que eu queria. Já podes morrer. Já, estou aqui. Mataste, ó. Matei. Ih, ficou a 20. Doce. Oh yes, Bobby. Oh yeah, we baby. Yes, man, we won. That's the spirit and determination that made Britain great. But they will come again. Ai. So keep those rifles and ready and the spirit of Blighty in your hearts. Compre em Tech 9. Tech 9. Rush B, mas pelo meio. Não vá, siga, todos juntos, tipo comboio gay, bora. Ai, vamos ser enrabados agora. Yep. Aquele paneleiro de negros long. Vamos ser enrabados a sangue frio. Yes, we are. Vou começar com scout, acho eu. Pá, boa balhete! Eu só quero encontrar uma AA gun. Eu vou para o A. Entra B, por favor. Eles estão a tentar ir para o C. E eu coiso. Só quero encontrar uma Eagan. Foda-se. Era fixe. Caralho. Já foste. Embaixo. Já estou a levar com um míssil. Matei dois, meu. Não sei o que é que querem mais. Por acaso matei um e dei massa. Mas para que é que ainda jogo isto? Pois. Venha um Battlefield, man. Battlefield é bem melhor, meu. Force! Eu estou a ouvir os gráficos daqui, what the hell? Faz nada. Dois. Se não curtes, não vais ao concerto? Não. Olha! What the hell? Odeio da Gui. Porquê? É fixe, meu? Boa. É fixe? Não. Oh! Milho, já morreste, és um... É já? Eu vou de faca, para eles. Alá, Akbar! Oh puto! Fixe. Vou sair, foda-se, finalmente. Isso, vejo. BF1. Lê mesmo na boca. Já abandei. Tanque de merda. Ah, vamos fazer o ar. Nem só sei. You did too much damage to your teammates 30 minutos. Oh, não. Ai, cara. Finalmente. Olha, consegui acampar atrás deles, mas já matei uns 5 por trás. Opa, nice. Pá! Ai, a sério, como é que este gajo me acertou, meu? Como é que... Opa, vai pá, puto, pariu, preto. Indie do caralho, meu, cigano! Isso é o para ver Discord, meu. É o que eu estou a fazer. Ó, cigano. Apaga aí as porcalhitas. Como é que eu não morri? Apaga o chat. Ai, como é que eu não morri? Como é que eu não matei? Está um gajo a 10 de vida ali. Motherfucker. When you're against you wipe your ass. Toma. Assiste. Ai, que lindo. Olha, porque é que... Espera aí. Acácio. O paneleiro do Acácio. Já vazou. Mas porquê que morreu? Eu aquela gaja de azado? Porque ele estava... Isso começou com qualquer cena do género. Ah, o meu problema da exada é ter gajas boas lá. E depois... A seguir...
ele disse assim, vou-te mandar uma gaja que é para tu veres o antes e o depois. Ah, ter ido para lá. O anos? Yeah. E... essa bacana que ele meteu é completamente a leste. Yeah. Fuck. Era o que ele estava a dizer. Ai! Ai, não morreu com a puta de uma granada pela puta do cu. Eu vou é acampar aqui. Mas... que nem um leão. Xaolan. Xaolan. Oh shit. We have lost objective. Não! Morri. O Kirov foi fudido. Don't let the objective fall. Get me that A, bitches. I want that A. Yes. Estamos a perder. Got knifed, you bitch! Deixa eu ver se já estou rico. É lá, Ethereum. Ui! Ui, Ethereum clássico! Vou gostar, vou gostar. Uma ficha de Ethereum, pronto. Medic! Eu pedi ao gajo para milar e... com o míssil da patroa. Ai, banhete. Ai, banhete. Ai, banhete. Mas que gajo! Oh shit. That's a horse coming all over. You lost. Flaming carvet from the wheel. Fuck! Protect me there, eh? Get me there, eh? Fuck! Iiiih! Estão ali tantos, my god! E está aqui um tanque a chegar agora? Ah, vamos com as putas! Yep! Fuck! Olha! Foda-se! Vou para o A! Contigo! Estou a ver se eles avançam com o outro tanque deles. Puta-se, minha merda de snipers! Yep. Putas! Os pariram! Nós não fizemos o 0 no jogo. Isso? Nós não fizemos o 0-0. Hoje é outro. Não, mas já demos payout hoje. Isso foi de manhã. Manhã? Manhã não, às 7. Puta-se! Às 6h45, já. Caralho, snipers, meu! Snipers? Yes! Snipers é fodida! Vamos terminar os dois mesmo desde as 4h40. Tá bom, é com isso, top! Nós temos que avançar, mano! Avançar? Tens que defender os pontos! Vou para o B que eu tenho uma anti-tank weapon que quero testar na cara daquele tanque. Like this! Want another one? Suck on this, you bitch! A cara, cena! Balia! É preciso pegar? Não, claro que é, na net é merda. Ah, já. Pronto, se eu quero lá saber. O que interessa é animar a malta. Está aqui um cavalo alguns. Cavalo! Está um cavalo! Ai, banhete! Ai, banhete! Hello! Hello? Ai, banhete! Ai, banhete! Ai, banhete! Ai, banhete! Que coisa! Eu vou para a Rússia! Ai, banhete! Oh, eram só mais explosões, caralho! Ai, tão lindo! Ora, nós. Mete o rádio mais baixo, cara. Está a 100%. Ai, o cavalinho! Aqui atrás de nós! Cavalinho! Atrás da nossa casa! Aqui atrás? Esta casa é nossa? Comprámos esta aqui, casa! Aqui, olha aqui para ele!
comprado esta casa. É preciso de balas, casa? Não tens aí umas balazinhas para mim? Para mim. Não. Tenho ali um tanque para ser violado por mim. Oh! Yes. Tu é que já foste violado? Não, tenho uma anti-tank weapon. Oh yes, vehicle disabled, fuck you. Grenade para cima. And, oh, oh. Oh, damn. One less tank. In the fuck world. Oh, banhete. Agora estão a esperar todos para esta casa que já me viram. Não tenho. Oh shit. Ah, foda-se. Yes, we lost. Easy! Jerry knocked 7 bells out. But this fight is not over, not by long. Let's retreat to Amiel. We'll dig in there and show these cool down. The initial attacks on Kaiserschlacht campaign successfully broke through the British lines, forcing its armies back towards the city of Amiens. Amiens. Yeah, man. Ai. É lá ao sul. Amiens. É close quarter combat. Vou dar salto para cima deles. Salto shotgun. Não tenho shotgun eu. Não tens uma shotgun? Não, não havia na loja já. Acabou. Shotgun. Não tens shotgun? Então... Shots de gun. Só tem uma shot de gun. Tem um Godzilla. Godzilla. Um Godzilla como o meu. Quer dizer. Pois agora, última ronda do. Aquele gajo ainda está a gritar, não é? Dei um headshot, sim. Está fácil, sozinho. Poxa, falar com o amigo imaginário. É o normal, é o típico. Isso a gente já está habituado. Tem 4 horas. Também é só. De vez em quando. Para ele não chorar. Tem 4 horas. Para ele não. Senão ainda se mata, caraca. Ok, vou levar uma coisa chamada. É só de vez em quando. Ainda se manda aí ao mar. Daquilo que eu quero. Anti-tank mine. Acho que isto vai dar efeito. Ainda se mata. Eu vou levar uma cena chamada. Pinduin Dagger. Tens espaço aí, puto. Olha aí, tiras a caixa. Ok, tens espaço. Point new. O A já está a ser violado. Põe-te new e pronto. Não. Estás onde? Estou aí para o A que já está a ser violado a sangue frio. Ok. Bitch, you son of a bitch. Ah, tá ainda engolhado. Estás aí para o A, certo? Estou a streamar, é tarde demais para dizer isso. Estás aí para o A, certo? Estás a streamar? Aonde? Estás a streamar? Peraí, o Mario é rabeta! Estou a streamar já há muito tempo. Oh, banhado. I see bitches! You see bitches. Time to kill the bitches! Oh, there's some gas. Bitches got gas. Bitches over here. Hello, bitch. How are you? Fuck yourself, BBS. Tens pá mais. Are bitches in here? Calmamente. Peraí que eu estou só. Estou-me a esconder. Turn! Ganda vocals aí. Estás-te a esconder agora? Peraí. Yes, estou-me a esconder. Ah, Twitch. Então, já tens quantos seguidores? Hã? Já tens quantos seguidores? Sei lá, para aí uns 2 ou 3. 2? Um sou eu. Do outro sou eu. Um viewer sou eu. E tirou-se. Deixa-me meter novo, que é esse chat.
Já tá. Então e o que é isto? A malta está a vacilar. Estão a ver algo aí. Estava aqui um gajo, estava aqui um gajo. Tanta vez. Fuck. Ok. O A está ali um bocado de coisa. Tem que estar um beso. Olha um beso. Yep. Nem sei é para onde ir. Não. Vou usá-lo agora. Sustos! Nice one, nice one. Caraca! Oh, tá um tanque! Fuck this shit! Pera, tenho uma anti-tank mine! Oh yes! Também eu! Já está aqui anti-tank mines, all the way, all the way. Eu tenho granada. E tenho uma anti-tank gun que vou estar aqui equipado forever. Pera. Realmente fiz aqui um péssimo sítio para pôr a minha anti-tank. Oh, ainda está ali o cabrão. É o sleep ao caralho a bombar ou assim. É, está ali o gajo. É aquelas opções de. Ah, está ali um gajo! Oh shit, peraí. Tornaram, caralho. Vou ver se consigo usar a minha AT gun, mas. Sei o quê? Sim, estranho. O tanque foi com o caralho? Tanque. Já não o vejo. Entrou alguém? Olha a Beatriz! Bem-vindo! Vamos por aqui! Tens é colocar e boa noite às pessoas! Vou-te seguir! Boa noite! Lead the way! Ora, vamos por aqui por baixo e acho que conseguimos apanhar o ar! A única pessoa que não te deu, que não te disse boa noite foi o russo! Merda! Sniper! Está aqui um gajo! Vai para a esquerda! Oi! Quê? Saca a granada, bitch! Já tá, morreu! Tu é que tens a main. Tá aqui! Oh, temos que voltar para trás! Voltar para trás! Matei um, mas estava aí outro! Agora voltar para trás! Morreste? Já morreste? Morri! Tá lá um! Opa, mas mas perdemos o sector, temos que ir para trás! Nem me lembrei da cena! Vou spawnar no. B! Então? B? Vamos ver se aguentamos o tempo. Deixa ver quanto tempo é que eu ainda tenho de ban. Ban. Tem um cigarro, queres ver? Vou jogar o Godzilla. Eles estão a vida onde, man? Não sei. Foi-te numa machine gunzinha. Já matei um. Anan, caralho! Anan! O que é? Já não está lá? Não? Não? Eles estão ali naquele smoke, meu. O Nani. Yeah. Estou aqui a subir um prédio a ver se consigo. Era por causa da cena das permissões. Eu tenho que ir para lá para o meio que eu tenho shotgun. Yeah. Não sei. Isto aqui. Isto foi o que meti. Ok. Olha. Isto era a cena de. Oh shit! Acho que foi o Acácio que meteu. Foi quando ele disse assim: isto era tudo aqui de uns anos quando sair o Star Citizen. Get me the bitch! Oh shit! E eu disse: Yes. Fuck! Já foi com uma granada, foda-se! Ah, oh, granada! Também eu. Não, caga no LOL. Também já foi. Vamos jogar Minecraft. Merece ser chamado vivo. Foda-se. All the way. Alguém joga Minecraft? Minecraft all the way. A BF1, caralho. Podes ir jogar com ela. Não, eu não sei jogar LOL. LOL. É que LOL é mesmo para. Eu também não. Joga. Estás a legar? Bem por cima. Malta, sintam. Ei, não! É para sentir o quê mesmo? Passagem da Nunazaré! Isso mais baixo. É, a partir de amanhã vou ter muito tempo para sentir isso. Oi! Medic! Desde 15 eu meti 20. Tu és assim? Medic, neste momento ocupado, vou ter de mostrar. Ai, bilhete! Já viste, Bosa? Encontrei um vídeo do teu primo russo, queres ver? Ai, banheta! O Milho já sacou esta cena para o soundboard.
É puto, é lindo, é lindo. A puta, ele adormece! Mas a cena é que ele adormece mais duas vezes e dá uma cabeçada. Ah, já vi, já vi. Ai, tanque! Puta! Foste tu que morreste a voar? Sim! Com tanque. Sim, foi giro, foi giro. Foi, foi. Ya, o caralho. Ai, caralho. Eu vou dar. Ai, mulher! Ai, mulher! Ai, mulher! Adoro, puto, adoro. É pá, temos que vender o B. Oh shit. Get me the B! 12 minutos de ban. O que é que vamos jogar? F1. Ok. É, e a Beatriz vem-nos a jogar. Já foi. I'm streaming! Olha, Pia, o André não, o Jesus Cristo. Não, Jesus Cristo sou eu. What? Jesus da Nazaré. Olha. Queres saber o que é que me chamavam no colégio, mano? Jesus no, Cristo. No décimo ano. Jesus Cristo. Ah, pois. Então eu sou Jesus Nazaré. Exatamente. Não me ferra. Porquê que te chamavam isso? Aquela parte. Because curly long hair na altura. E ele é super religioso. E há, tipo, ele vai à missa todos os dias. O que é que tu disseste, cabrão? Estou perdendo o setor e eu nem reparei. Mas está aí sempre a cantar o Senhor é meu pastor. O Senhor é meu pastor. Vamos lá treinar, ele é assim, vamos lá todos treinar. O Senhor é meu pastor. Mas já, o André é streamer. O André é o Jesus da Nazaré. Jesus. Ai, cara. Que é isto, oh, man, puta. Sabes aquele puto que nos adicionou que não dizia pão? What? O nick dele agora é a fumar uma King Kong. What? E pergunta-me em caps lock, queres ir como? Vou dizer. Estou banido. Vac ban. Ainda bem que não me adicionou a mim. Eu é que sou um corno e adiciono para... Oi, então. Ai, mulher! Está aqui um gajo. Ai, mulher! Ai, mulher! Ai, mulher! Olha o resto! Estão aí, mano, aí fora. Vou só fumar este cigarro. Vou só fumar. Só fumar esta King Kong. Ai, que puta azeitei. Bitch. Bitch. Vou tentar capturar o C. Tantaram. One man alone. Tom. Morreste? Não, estou aqui escondidinho porque está aqui o F. Não, peraí. Não te mexas, não te mexas. I'm spawning. Ok. Estou a ganhar ou estou a perder? Cuidado. Está aqui fumi, caralho. Olha! Matei. Cuidado. Pode. Aqui outro. Mata. Ah! Quase que matava. Ficou a soro, 3 de vida, que sorte tudo, man. Ah. Yeah. Okay. Get me the name. I'm going. Oh não vais para o A. Não, vou para o B, isso está aí pedido. Há um tanque. Ainda lhe dei um tiro pela boca. Half of the enemy forces are gone. Shit!
Não! Medic! Eles vêm atrás de ti? Não, eles estão no A, estão dentro das casinhas no A. Acampados, só quase que mataram, fiquei 5 de vida, foda-se. Ah, já sei. Bem, esta rua está minada de minas. Get it? Olha como é que eu morri. Foda-se, cabrão. 6 de vida. Eu só morri com um gajo que toma soco. Ih, é tanta gente! Yes. What the... Uma granadilha! Granata! Se assalto não joga um caralho. Eu ainda o que me desenrasca da solto. A solto é complicadíssimo. E depois é estas portas que não abrem, tá o caralho. Nunca sei quais é as portas que abrem e as que não. Ups. Ui, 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 alguém está a mandar com um mortar, mortar baby. Ai, é sério, não acredito. Foda-se. Médicos é que não sei, não há. Não há médicos. Não, onde eu estou não há nenhum médico. Bem, vamos aqui tentar... Tentar ver por aqui. Anda, tanque, avança, avança um bocado, tanque. Vá lá, vá lá, vá lá. Nope. Ui, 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 ui. Defend this objective. Está aqui a ficar um bocado de fumo. Pois está. Um bocado de névoa. Um bocadinho só. Não estou a curtir muito. Não sei porquê. Saca a grenade, bitch! Ui! Está aqui... É palhete. Muita gente para o meu gosto. É palhete. Só temos o já perdemos o Charlie. Foda-se. Ih, está toda a gente aqui. Que merda vai ser esta? Tem que mirar o caminho. Consegui pôr uma mina. Oh shit. Alguém não consegue marcar o tanque? Pera. Marquem-me o tanque. Isso para marcar é no quê? É no quê, né? Onde é que ele está? Ai, granada! Onde é que ele está? Não sei, isso eu quero saber. Tenho aqui a AT Gun pronta para disparar por ele. Está aqui. Olha, vejo aqui este ali. Do outro lado. Eu vou marcá-lo para ti, peraí. Vais saber onde é que ele está. Foda-se. Não volta, caralho, puta que espariu 40 vezes, foda-se. Mas na... marcam na mesma, marca. Oh, para cais, para cais. Pera aí que isto está fedido aqui. Oh, vai. Medic! Já morri. Foda-se. Tem que mudar de spot. Yep. Ué, tá aqui um tanque fodido. Ah, foi destruído. Ah, eles estão todos nesta casa aqui. Ah, estás tão fodidos. Ui, apanhei uma grande, mas isto é uma sentry, certo? Yeah, és um sentry. Yeah, nunca joguei com isto. Isto é bacano.
Isso... Será que isto é bacana? É nice, mas a cura assim é... Pá, é tens giro! Boa, tens boa vida! Vai para a trincheira! Vai para a trincheira! Não há trincheiras aqui, não há aqui. Vamos aí, Amion! Pep talk. Boa pep talk. Ai ai ai, minha machadinha. Ai ai ai. Minha isto não dá para fazer em... Ai, não dá para me curar, é certo? Protect me the bee! Come on, baby. Give me the bee. Ah, yet. Então, onde é que está a filha da puta de cobrão do... Ai, bilhete! Ai, bilhete! Estou a fazer um caralho! Já fui. Acho que este é o último setor. Yeah. Skippy, Skippy, Skippy. Basicamente perdemos isto, fomos. Yep, nem sei onde é que vou fazer deploy. Passa aqui. Ui, está a lagar aqui um bocadinho, à conta destes smokes. Ah, acertei num tanque deles, nem sabia que estava lá. Estás aí para onde? Ah pá, estou aqui no B. Já vou para o B também. Que isto está fedido. Estou aqui a matar pessoal com uma... Ei, ui, é? Estamos a perder o A. Já, já perdemos o A. Fuck. Ah, fuck. Ah, isto andar a fazer sniper com uma anti-tank gun é fixe. Ah, não, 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 não! Anti-tank gun. Foda-se, como é que o gajo me matou, man? Foda-se. C'est moi! Nice. E é com caralho. E é que fixe, já não estou bando, já posso jogar o meu jogo preferido outra vez. Vai-te a foder. Vai-te a foder. Ia, lembraste-me do Papagaio Kiko? Por causa disso? Papagaio Kiko? What? Pera. Eles estão no meio a dar a volta. Papagaio Kiko. E... matei para aí uns 5 caras com as armas. O que é que está aqui a passar, mãe? E então? Ih, eu já não vejo isto aos olhos. Toma. Toma aí, seu monte de verme. Vai já! Puto. Foda-se. Oh, man. Oh, Inter. Bozas. Bozas. Bozas? Ah, eu disse oi. Bozas. Olha o milho, bó. Bozas. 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 Ah! There's a bitch here. Ele está aí? There was a bitch. Tu que fala, ele não fala. Ih, oh puto, vê o papagaio Kiko, por amor à santa. Papagaio Kiko? Kiko. Yeah, man. Olha só as merdas que o cabrão do papagaio diz. Quem é que é o papagaio Kiko? Vê o vídeo. Qual o vídeo? Vai já. Ui, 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 ui. Não, we are losing the bee. I don't want to, lose the bee. Espera aí, André, vou estar mute. Pronto, espera aí. Bozes, bozes, bozes. Mais tu lá. Come on, come on. 8 bitches. Oh, oh, oh.
Oh shit. We won! Burro! We won? Vamos apanhar a boca na próxima. Oh, é, we won. We won é isso. Ai caralho, eu estou para ver que é essa merda. Oh puto! É que o bacana assim: vai já! E ele: vai já o quê? Vai já! E ele: o quê? Oh puto, e o papagaio: caralho! Oh man, lindo! What? Bem. Oh seu corno! Caralho. Ai que caralho. Bem, prontos para perder? Estou minado. Fomos minadas. Claro, e o Hideo Kojima também ficou feliz. Não. 2-0. Puta! Ai! É puto, estás com a volta atrás com a Nami. Discoteca. É puto, porque Silent Hill é aquela cena, na altura apostaram bem. Vai, vou jogar o Need for Speed. Agora o Need for Speed, anda cá. Anda cá, o pai. Vai. Anda cá, o paizinho. Ei, não. Sério que o gajo não morreu? Não. É o melhor jogo. Não. Vai lá. Último jogo. Vou ficar offline. Não. Anda. Já estou offline. Está quieto, não me faças isso. Fala qual é a tua cena. Não. Anda lá. Não. Anda lá. Não. Eu convido o Conan Homem Ran. Ontem era o Conan, como é que era o outro que é chamado? Espera aí, olha a Maturana a convidar-me. Vou-lhe só mandar uma mensagem dizer assim: não quero jogar contigo. É viva a Maturana. Matrafona. Matrona de merda. Matrona. Por que é parva? Então o quê? É a pessoa mais tóxica e mais núcleo que alguma vez joguei na puta da vida. O problema não é ser núcleo. Oi, respondeu-me, está-se bem. Eu vou-lhe ainda responder, pera. Ok! Não, vou dizer assim. Ok, o não caralho. Tá-se, não está-se nada bem. Está um frio do caralho. Não, ainda agora aqui cheguei já me mordeu uma mosca. Essa é muito boa. Get me the bee! I need the bee, man! Yeah, man! Estou aqui todo na cara. Mas o caralho! Boa tarde! Aguenta aí! Só um jogo. Só um jogo. Até com pagas. É puto, olha, dou-te uma skin. Oh! Não quero isso para nada. What is this? Para nada. Se tiveres 10 daquelas 3 cêntimos, dá para fazeres uma épica. Foda-se. Anda, primário. Até com pagas. Ao início já me estás a beber 20 dólares. Tu cala-te, que eu também vi o Bitcoin do NiceHash há bué de tempo, lembras? Ai, meu Deus, 20 dólares. Vince, pô, mata para aí 200 gajos, faz favor. Vou tentar, é só um segundo. Estás-me a dever 30 dólares. Vê se um gajo ganha. Ei, já com o caralho, vai dar arma de treina. Tu és sorrindo, é 40. 30 dólares. Os médicos tiraram folga hoje. Foda-se. Os médicos tiraram folga hoje? É.
Quais médicos? Não pode. Os do BF1, de certeza que tiraram. Do Battlefield. Não existem. Senão ia morrer muito puto hoje. Quem é que é? O novo? Ai, não sei. Mas queres que eu pergunte? Queres que eu pergunte? E o Bozas, vem ou não? Bozas vem. Anda, Bozas. Anda, Bozas. Anda, Artuga. Que é para o caralho. Anda, Bez. Anda, Percancos. Anda, Bez. Isso, eu vou convidar. Oh, damn! Onde é que ia brincar? No vocês... rules, é amigo da Beatriz. Mas espera, ele não me conhece, portanto eu posso ser má onda sem o saber. Pode ir, pô, caralho. Quer ver? Peraí. Oh, no rules. Já? Já escuto. Não me lembro. No rules. Dá vai. Dá vai. Ah, foi que tu convidaste outra vez, mas eu não tinha este nome. Oh, get me the bee! I'm trying. O que é que está a dar no bot? Música. Porque cansa-se. É isto, não, isto... NÃO! Tinhas posto aí uns hardcore. Estava a curtir bué o som, meu. Merde! Oh, mais um slow. Porquê é que ele não fala comigo, Beatriz? Não está a gostar da brincadeira. Tem medo. Medo de quê? Eu sou bonito. Oh. O Stone tem os olhos muito bonitos. Tenho. Azul. E então parece... com todo óculos de sol com caralho. Parece umas gotitas de... umas pocinhas de alga! Parecem duas pocinhas de alga! Aquele azul cristalino! De alga! Aquele cristalino! Tira-me do Discord, caralho! E então? Oi, isto é... Casas Slash! Isto sim, é aquele som, mano! Isto é Pelican, não é? Peraí. E de bagaceira não me quer dizer o som. Bagaceira? Não, estás aqui ao meu lado. Bagaceira não quer dizer o som. E a Pepeli. Bagaceira. Sim senhor, foi preciso. Bem. Será que o Damião fazer as doações para a playlist para eu ouvir sons que não havia aguardado. Ele só pôs slow. Não, a mim nunca... Está quieto. Acho que me deixe dormir. A mim nunca me calha nada, sabe? Oh, pô. Estes slows, tens que pensar assim. Não, eu é sempre à frente. Eu vou encerrar o stream. O que tem, por exemplo? Encerro. Não. Podes não pensar quero que é 240.